Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Franz Rezende, você está no canal O Azulejista. Pessoal, todos os dias muitas pessoas entram em contato comigo pelo meu canal no YouTube, minhas redes sociais, WhatsApp, perguntando o seguinte: Franz, eu preciso fazer o revestimento dos banheiros, da cozinha, área molhada e preciso impermeabilizar. Qual impermeabilizante você me indica? Essa foi também uma das perguntas do meu aluno, o Benedito Chagas, aluno do curso azulejista.net. Dá uma olhada, pessoal, qual foi o impermeabilizante que eu indiquei para ele, que ele usou e aprovou? Oi galera, bom dia. Estou fazendo esse vídeo para mostrar para vocês o nosso banheiro que já está todo impermeabilizado, pronto para receber o revestimento. São dois banheiros. Nós usamos aqui esse impermeabilizante que é um dos melhores que tem no mercado. Esse da Quartzolite, Tech Plus. São dois banheiros que nós temos. Esse é o banheiro da suíte. Também já está todo impermeabilizado, parede e chão. Todinho pronto. E aqui uma vista do nosso local de trabalho. É isso mesmo, pessoal. A Quartzolite, além de ser a maior fabricante de argamassas e rejuntos do Brasil, também tem uma linha completa de impermeabilizantes. Então não se esqueça, vai impermeabilizar áreas molhadas como cozinha, lavanderia, banheiros, entre outros. Não erre. Argamassas, rejuntes, impermeabilizantes é Weber Quartzolite. Beleza, pessoal? Valeu mais uma vez, obrigado por estar sempre aqui acompanhando nossos vídeos. Não deixem de dar o like, curtam, compartilhem e deixem seu comentário. Novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal. Obrigado. Um abraço.